Oi, sou Murilo Astronauta, estou aqui hoje no ambiente para ensinar o Rio Flip no ambiente ensino. Nós, valeu. A minha peita larga, a minha peita larga. Eu sou muito largado, eu sou largado, né? Então, galera, para aprender a manobrar o flip, tem que botar o pé mais aqui atrás, sim, e o pé da frente, dependendo do centro, com o gufo regular. Então, eu sou gufo, com o pé aqui, passando um pouquinho do bico do tênis pra fora, bater, chutar, vai girar o jogo. Que é preconceito, mesmo assim tô na batalha. Também nunca fui perfeito e até minha barba é falha. O importante pra mim é ser o que eu sempre curo. Quem me julga por fora, por dentro, não, falando com peça, na hora da sombra, eu sempre quero encontrar roupa extra, extra, que nunca se encontra. Vai, você que sabe. Não sou do rock, eu pode trazer. Vai, depois da meia-noite eu nunca tô com a mente sã. Chegar em casa capota, toma vai só amanhã. Cansado de cansar, eu cansei, já foi de tudo. Eu sou tão largado que larguei até os estudos. Largado pelas ruas, sempre dopado, já nascendo largado. Então, espero que vocês tenham aprendido aí o flip. Não desanime, pois é uma manobra um pouco difícil. Mas você colocou o pé nas bases, já era. É só pegar, acabou. Dá o gás, nós. Isso não foi o Rio Flip. Ser sujo é meu style, ser largado é o meu brilho, mais largado que eu.